Aí, ó, essa skin lá da RM Pesca. Só não lembro o nome dela agora. Mas essa skin é boa pra pegar traíra, porque ela é de profundidade. Top no mundo, mostra ela aí, Ni. Olha que show. Primeira vez que o Ni pesca com o Ricano, já pegou a traíra já. Ó, você vai apertar e segurar o carretel. Cadê? Não, você apertou ainda. Que é o no botão aí, ué? É, aperta o botão. Isso. Vou colocar de lado. Aí você vai jogar devagar e vai frear o carretel. Ó. Isso. Aí você trava no bico. É, aí pronto. Agora você só dá uma enroladinha. Aí travou. Pronto. Aí, ó, vai que você pega. Já tem dois garantidos pro frito, hein? Peguei um tucunarézinho, nem pegou uma traíra. Qual que é? Pescadão, menino. Aí, ó, falei que ia vir. Chama! Menino, top, tá? Desliga aí, Ti. Bateu ela de novo, hein? É, não precisa de mais que isso aqui não, tá? Você tá doido, é bom demais, tá, menino? No. Oi. É traíra lá. É. Boa, menino. Vai atrás, é atrás. Pra cá, ó. Vamos só ter depois dessa gaiada aqui, ó. Naquela esquina lá, a gente já corta pra cá direto. Que nós já vamos sair lá no pessoal. Tá fumaça. A boca tá ruim de peixe hoje, viu? Tá? Essa volta toda aí, ó. Ah, nessa chuvinha, igual tá, tá na toca. Essa barulhada aí, ó, o peixe não vem não. Pretão, menino. Tá azul. Vou passando aqui pra gente voltar lá batendo. É só naquela, depois desse, né, esse matinho aqui, ó, aquela esquininha ali, a gente volta. É, é um barulhão, né? Ó, tá comunicando, velho. É, ó. Dá um fio de espingarda. Pegar um, quer ver, ó? É? Pegar um. Pegou. Olha no Brasil, não tem jeito. Tá bonitão, velho. Olha o tamanhozão deles, velho. Aí. Pegou, hein? Alô, menino! Chama, Ni! Soltou? Soltou não, não, ué? É traíra lá. É. Boa, menino! Vai atrás, é atrás. Ah, moleque! Pescadão, menino! Aí, ó, falei que ia vir! Chama! Que menino, mano! Top, tá? Desliga aí, Ti! Bateu ela de novo, hein? Jogou lá no cantinho, ó, rapaz! Lá no cantinho aí, Ti, viu? O pai é pescador, tá? Deixa nem subir a nossa, né? Pula aí e fica sem. Pra senta aí, tira ela. Engoliu, foi tudo, meu filho. Tá cortando alto já, hein? Esse é um anzol aqui, senhor. Hã? Esse é um anzol. Coloca aí na beiradinha ali, ó. Vou soltar aqui, destravar? Pode. Daniel, esse meu limite é seu, Daniel, ou do Luiz? Tá pra pisar no seu pé. Isso é meu? Cadê o alicate? Aqui, ó. Aí, vai. Peraí, peraí. É louco. Lá no cantinho, hein? Meu pai perdeu, vou trair, é um cabuloso. Quer que enfiar isso aqui dentro? Hã? Enfia aí, ué. Aí, trava ela agora. Vai dar o golpe de listar o dedo do pai. Travou? Travou. Pronto. Já até soltou da isca aí. Um palminho certinho. Fino, coloca ela aí na fieira, meu filho. Deixa eu ver na fieira. Você é doido, menino. Até ver o macho aí. Que treinou. O quê? Você mexeu que você tem que só dar. Desamarra, é? Esse não morde, não. Soltou. Hã? Esse não morde. Esse não morde, não. Nossa, seu pé na carteira. Viu que o trem pesou? Foi uai.
Falei que essa isca é boa pra trair, é? Como é que é a luta agora? Ah, enfia a boca dela ali, ó. Aí, você ó. Vai passar, isso. Vai aonde aqui, lá? É, vai sair do lado aqui, ó. Dentro já agarrou aqui já, ó. Enfia por ao contrário, ao contrário. Aí. Pode tirar uma dica aqui dentro? Pode. Ó, oh, caralho. Tô peidando. Hein? Presente? É diesel? Ué, rapaz, minha barbela que quebrou, olha. Olha. Diga amada, hein? Que isso? Quebrou a barbela minha isca, por isso que ela não tá nadando direito, hein? A isca quebrou a barbela, hein? Não. Novinha. Deu ruim. Aqui, pode tocar pra lá já, tio? Peraí, viado, agora que eu fiquei bom no trem, eu vou descer do barco novo, quer continuar, ué. Igual que eu peguei a senha do pescar. Nós vamos pra baixo lá, ué. Como é que amarra aqui? Só dá um nó normal aí, ué. Marra aí, moço. Eu vou marrar sem perder, se eu vou ficar bolado, ó. Agora ganhou outro turno. Não, eu não vou sair não. Igual que eu comecei. Nós para lá, come um pouquinho e volta, é, ué. Tá duro agora, Luiz? Que é isso? Tá? Tá bem enrolado ali, velho. Só filmar aqui, pera aí. Aí, joga aí, vai que você pega. Já tem dois garantidos pro frito, hein? Peguei um tucunarézinho, o Ney pegou uma traíra. Qual que foi a isca que você usou aí, Ney? Eu peguei, né? Sei lá, pega, mostra ela aí. Pera aí que agarrou aqui, ó. Vai. Essa aí é pegadeira mesmo, hein? Até molinete já pega. Perigoso. Aí, ó, essa isquinha lá da RM Pesca. Só não lembro o nome dela agora. Mas essa isquinha é boa pra pegar traíra, porque ela é de profundidade. Top no mundo, mostra ela aí, Ney. Olha que show. Primeira vez que o Ney pesca curricano, já pegou a traíra já. Top, tá? A gente vai voltar. A gente vai voltar agora ali pro acampamento, antes pessoal, tá? Viemos aqui só dar uma curricada, garantir o almoço. Ó os caiaqueiros lá, ó. Quem é aqui? Três caiaqueiros. Ih, que é problema, hein? Não, só então, pescando. É pescado. É. Olha, pescando um caiaque, deve ser bom demais. De uma pessoa ainda? Só de boa. Ah lá, acampamento tá lá, ó. Lá. Beiradinha lá. Toma, daí. No finalzinho eu peguei, né? Pra ir embora. É gostoso demais, tá, menino? Ah, mas você tem que ver quando pega os bitelos, né? Os bitelos que o trem puxa pra um lado, puxa pro outro. Gostoso, tá? Eu achei que era. O Meguinha tá na peleja lá. Quem se pega? Pegou alguma coisa, hein, Meguinha? Pode ir, passa na beirada lá, moço, pra nós ir jogando, hein? Beirada, mano. Passa lá, ó. Por que tem branco lá na beirada? É flor. Aí, já tô jogando até de uma mão só agora, hein? Vai. Já tá... Você tá igual o Baca mesmo, hein? Até um molinete pra mim, hein? Quanto é o Denise? Uns 300 conto? Não é não, velho. Isso aí, não, acho que foi 140 que eu paguei nele. Você não vira pro lado, não? Troca de mão, hein? Porque eu sou de destra, é, ali, só você, né? Desenroscar ele aí. Que branco é aquele? É flor. Só você desenroscar aqui depois e trocar a manivela. De cá, ó. Mas tá levinho agora, meu filho. Se travar, não. Não, tá travado. Você quer destravar pra jogar ou... Não, só. Trava. Tá bom, sim? Tá. Nem bola ali não, na beirada, não? Bola, não. Ô, pega o meu chinelo lá pra mim, Mega. Ô, Mega, pega uma chinela pra mim no carro lá. Não, um chinelo. Aqui, meu filho, ó, a traíra que eu peguei. O Luiz pegou, tô com o narão, eu peguei a traíra aí.
Ô, velho. Eu tô com isso aqui tudo doente de ficar assim nessa peste, ó. Toma, não toma. Ah, sim, corta só ali, assim. Mano, rabo, mano. Passei o piloto pra ele, eu falei, não, pode administrar aí que eu tô cansado. Agora o trânsito tem que ficar assim, igual, ó. Sou gelado, agora eu sei, hein. Ah, vai tomar no botão, ó, mano. Gostei, é gostoso, é gostoso. E aí? Devagar, hein, senão você vai derrubar. Ui, vamos lá. Pera aí, cara. Desce primeiro. Desce o seu, já. Não é nosso. Bota. Você vai pegar na mão aqui, ó. Pega aqui na mão aqui, ó. Não, aqui só, ó. Pode desligar aí, ó. Aí, tá bom, tá bom. Dá meu chinelo aqui, Mega. Aqui você tá doido. Aí. Aqui deu três puxão ali com salmão, aí eu pus na massinha, deu uma puxada, mas não fisgou não. Aham. Na hora que você chega lá perto, nem mexe. Cadê ela? Vai lá dar volta por lá, não? É, dá um voltão lá. É até o braço aqui, ó. Não, pra mim ela só ia até ali, você tinha que voltar de novo. É, ué, tem, vai até no final aqui, ó. É um braço dela. Fomos de um lado, voltou do outro. É, fomos do lado, voltamos do lado de cá. Aí tem outro braço aqui pra baixo. Tem mais uns quatro braços pra lá, ué. É, não precisa de mais que isso aqui não, tá? Você tá doido, é bom demais, tá, menino? No, hã? Pera aí que eu vou jogar, que essa é a mais difícil. E vai lá, você vem embora. Essa aí é o seguinte, é daqui a jeito que eu te expliquei lá, ó. Escravo. Quer ver, ó? Lado assim, com o dedo. Deixa eu enrolar aqui. Ô, Luiz, 11h40. Vamos dar uma volta. Né? Vamos, vamos. Vamos voltar lá para 2 horas. É uma hora, você é doido. Aqui, ó. Zoando, rapaz. Vamos rapidinho ali. Vira que barco lá de lá que eu vi na tela. Ó, você vai apertar e segurar o carretel. Cadê? Não, que você apertou aí, mano. Aqui, ó, no botão aí, ó. É, aperta o botão. Isso. Vou colocar de lado. Aí você vai jogar devagar e vai frear o carretel. Ó. Isso. Aí você trava no bico. É, aí pronto. Agora você só dá uma enroladinha. Aí travou. Pronto. Vai no bote, meu filho. Tá não, tá aqui, ó. Joga água, churrasqueira. Joga por baixo. Tá Vinícius. Quem joga assim, isso aqui, ele joga, né? Cortando essa aqui pra nós despedir da... Despedir as suas. Corta essa aqui, ó. É pra você despedir... Ela tá queimando, já. Quente, cara. Vira aí pra nós ver. Não. Aqui, ó. Eu vou lamber essa camisa, você manda tu. Vira um pouquinho. Aí, corta desse lado aí mesmo. Pra cortar, que tá no jeito. Tá rodando touca lá. Nós vamos passar no barco ali e tirar ela. Não, você não faz outra dessa. Você acha mais um aqui. Ah, cara, foi embora. Vamos ver. Opa. Vai no barquinho, gente. Vai, seu Gerardo. Seu guarda-chuva vai cair aí? Tem um amigo aqui afora, não tem? Ô, Vinícius, essa uhum. Quebrei eu vou pegar o alicate ali pra você. Pera aí. Não. Vai tudo, Pedrinho. Uai, Pedrinho, você saiu daqui, ué? Ricardo tá aí. Olha aí a água aí do lado. Aqui, vô. Olha a água aí. Tem dois aí, ué. Aí, ó. E o outro é o de baixo, e o outro aqui. Vamos ver se eu consigo. Fica bom, deixa eu segurar aqui pra você. Vai. Engata ele aí. Por cima, ué. Tempera aí, Divino. Tá baixa? Não toma remédio, dei até uma vitamina C lá em casa ontem, ainda toma remédio, não tá desnutrido. Aí, pronto. Tá novo, quer botar um arame aí? Não precisa não. Precisa não? Eu tinha desengatado ali, o cara nunca viu tanta canabideira como tá. Vem despedir, gente. Vai no botinho. É um e-mail.
aí você chega aqui, tá? Rapaz, bateria aí, não sei não, cara. Vou tomar um bate-mato, uma hora nós já estamos embora, hein? Tem risco lá. Uma hora, então vazando. Ô, Luzimão, vou ter que pegar uma. Tem risco artificial aí, não tem? Tem, ué. Vou ter que tirar aqui pra mim. Oh. Já tem dois aqui, hein? Nós vamos sair igual pra buscar mais. E o Zão vai ficar aqui no campamento. Parece um paninho pra tirar aquele sujo, aquela água ali. Tem não, opa. Joga lá, cara, céu. Vai puxando devagarinho. Vai arrebentar a linha aqui, não vai pra isca artificial. Aqui, ó. Aqui, ó, você quer de fibra? Alicate. Tá. Cadê? Vamos lá, tem que pegar isso, nós amarramos. Vamos embora, então. Vai já... lá dentro já, ué. Ah, dá meio-dia. Bora, bora, bora. Eita. A gente tem que ir antes que eu ver. Logo vocês verem que nós chegou ali, ó. O barco já vai estar pesado de peixe. Ah, tá. Vai, mas não, filho. Você tá doido? Filé, deixa ela aí. Pode, diga o seu último, vou sentar aqui, ó. Mano, na beirada. Deixa eu tocar lá. Pode entrar aqui. Calma aí que eu. Deixa eu só virar aqui. Só tirar o barco. Tirar o motor aqui. Ricardo falou que vai, ó. Que isso? Pera aí, Ricardo, que vai. Pode ir? Então também, ó, vai. Mostra o seu cargo gelo. Primeiro, tirei já, viado. Segura aqui, rapidão. Olha o remo aí, ó. Toma o remo, empurra com o remo. Quero sentar aqui. Ai, buceta. Pra sentar, hein? Contusão, não vai poder jogar. O ninja tá ruim. Tá caindo dentro d'água, menino. Nós vamos trazer um bebinho e meia. É ruim. Você acha que dá tempo de voltar? Tá bom, né? Eu mato vocês. Que dica que você faz? Nossa senhora, acho que ele tá virando. Nossa, você fica na ponta em pé, viado. Aí, Lu. Ó, viado. Como é que você... Olha o latão, seu. Dá ele aí, põe ele. Ô, tio, cara, vai cair dentro d'água. Equilibrar o peso aqui então, que você está na ponta, né? É essa aí que você pegou, né? Oi? Olha. Bitelona. Rapaz, achei que eu tinha pegado, tá? Mais um metro de galera lá na oca. Lá na oquinha. É lá que fica. Daqui a pouco vocês dois acordou esse. Vamos lá buscar agora. Mô, velho. Uma égua. Bateu? Ou foi mato ou foi peixe. Que Deus sentiu. Pode buscar ela. Você vai pegar ela. A rama. Já tinha batido, velho. Que cantinho nós vamos pegar, ó. É, tem branco ali, ó. Onde as fica? Esteia de aranha fica. Esteia de aranha é a proteção delas. Aqui.
que a senha, velho. Ah, senha. Tô até cansado. Rapaz. Aí, nós achou que tem uma vara lá pro vô aqui, ó. Oi, oi. Oi. Fobia demais. Você deu só 3 da tão, caralho. Como é que você tá vendo, mano? Ó, ó. Dá ela aí, deixa eu cortar. Ele é bem mais leve. Dá aí, ó. Ô, vô, beijo com Deus. Até mais, viu? Até a próxima. Você vai chegar junto com nós lá, hein? Não, vou parar lá. Vocês vão parar lá perto de casa? Vai nada, nós vamos direto, né? Beste. Com Deus. Beste. Com Deus. Falou, Pedrinho. Mas vou marcar pra nós acampar. Beleza. Fechou, com Deus. Brazinha. Até mais. Prazerão, viu? Plantidão, com Deus. Vamos programar pra nós. Vamos. Oni, até mais. Aí você fala com o Dão e nós vamos lá. Não, vamos marcar pra ir lá. Isso, pai. Barra dentro deu umas horas. Drift, meu amigo. Graças a Deus, a pescaria foi muito boa. Não saiu muito peixe não, saiu 2 peixinhos. Junto com o Naré, uma traíra. Mas teve bom. Teve um churrasquinho, muita conversa. Muita prosa boa. É 2 e pouco ainda, quase 3 horas já tá indo embora. O tempo hoje não ajudou muito não. Tempo chuvoso. Só hoje não pareceu 1 minuto. Só nublado e chuva. Chovia e parava, chovia e parava. Sorte que o Brasil levou uma lona lá. E aí deu pra gente abrir lá e ficar de boa. Botamos a churrasqueira lá embaixo e pronto. Não precisa de mais nada. Deu bom, a pescaria foi boa. Quem não é inscrito no canal aí, se inscreva, ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. E até o próximo vídeo. Valeu!